Bom dia, querido amigo. Agradeço por dedicar um momento para se conectar com Deus. Creio que Ele te trouxe até aqui para juntos buscarmos sua paz e força. Abra seu coração, deixe as preocupações irem embora e sinta o amor incondicional de Deus. Ele sempre estará ao seu lado, pronto para oferecer proteção e paz. Que Deus abençoe e proteja sua família, derramando sobre você suas graças, amor e harmonia. Se você sente a paz e a proteção de Deus, escreva seu nome nos comentários e declare: Deus é minha rocha e meu abrigo. Ao fazer isso, você fortalece sua fé e compartilha a proteção de Deus com os outros. Não se esqueça de curtir e compartilhar com aqueles que também precisam sentir seu amor e cuidado. Juntos, vamos criar uma comunidade de fé e esperança. Neste instante sereno em que a luz suave da manhã começa a tocar os contornos do mundo, eu te convido a respirar fundo e perceber: o Senhor está aqui. Ele te vê, te conhece, sabe das batalhas que você enfrenta e da sede que há dentro de você por descanso, por esperança, por uma direção segura. E hoje, nesta oração da manhã, nos voltamos para a profunda promessa contida no Salmo 41, onde está escrito: Bem-aventurado é aquele que atende ao pobre, o Senhor o livrará no dia do mal. Esta é uma oração poderosa, pois ela revela o coração de Deus, um Deus que observa atentamente os que têm compaixão, os que ajudam, os que não viram o rosto diante da dor alheia. Este salmo nos assegura que há uma bênção especial, sim, bem-aventurança, para aqueles que se compadecem. E essa promessa não é apenas espiritual, mas prática: livramento, proteção, restauração, presença constante de Deus. A compaixão não é uma simples atitude. Ela é a expressão da própria essência de Deus em nós. Quando você consola, acolhe, ampara, você está se tornando o canal da misericórdia divina. E o Senhor, que tudo vê, promete sustentar, guardar e honrar aquele que vive segundo esse coração. Por isso, hoje não oramos apenas para pedir, mas para nos alinhar com o próprio coração de Deus. Para sermos transformados em instrumentos vivos da sua bondade. Para receber e repartir. Para abençoar e ser abençoado. Para compreender que, quanto mais misericórdia oferecemos, mais do céu se derrama sobre nós. Agora, fechemos os olhos e elevemos nossos corações a Deus em oração. Se puder, una suas mãos. Incline sua cabeça e deixe que seu espírito se una ao Espírito do Altíssimo. Em um momento de paz e conexão divina. Senhor meu, neste amanhecer sagrado, eu me prostro diante de ti com um coração rendido. Tão pequeno sou diante da tua grandeza. Mas mesmo assim, sinto teus olhos de amor pousarem sobre mim. Sinto-te me chamando com ternura, convidando-me a viver este novo dia envolvido em tua presença, protegido por tuas mãos fortes e amáveis. Pai de amor, hoje me aproximo de ti não apenas como quem clama por socorro, mas como quem deseja parecer mais contigo. Coloca em mim um coração compassivo. Ensina-me a ver como tu vês, a amar como tu amas, a estender a mão como tu estendes. Faz-me sensível ao choro do invisível, atento à dor dos que caminham ao meu lado em silêncio. Quantas vezes, Senhor, meus olhos passaram por pessoas quebradas sem que meu coração quebrasse com elas. Quantas vezes julguei o que não entendi, me fechei no meu conforto e esqueci que, em cada rosto sofrido, há uma chance de te servir. Perdoa-me, Pai, perdoa-me por cada vez que deixei a misericórdia adormecer dentro de mim. Hoje, eu te peço, acorda em mim a compaixão, não aquela que sente pena e segue em frente, mas aquela que para, acolhe, sustenta, se envolve, a compaixão que se transforma em atitude, em palavras que curam, em mãos que ajudam, em tempo que se doa. Pai Celestial, que este novo dia seja um campo fértil onde a tua misericórdia possa florescer através da minha vida. Que eu seja uma sombra para o cansado, um abrigo para o desamparado, um copo de água para a alma sedenta. Que eu não viva centrado em mim,
mas aberto a ser instrumento da tua bondade. E ao mesmo tempo, Senhor da misericórdia, eu te clamo, lembra-te de mim, quando o dia mau chegar, quando os ventos forem fortes demais para minhas forças, que eu encontre socorro em ti, que a mesma compaixão que ofereço se transforme em cobertura sobre mim. Proteção em tempos de luta, refúgio em dias de tempestade. Toca também, Senhor, aqueles que neste instante acordaram em lágrimas, com o coração pesado e as forças enfraquecidas. Que cada um deles sinta o consolo vindo de ti, como um abraço invisível, mas real. Levanta os caídos, sustenta os doentes, fortalece os que estão quase desistindo. Que eles saibam, tu vês, tu te importas, tu recompensas. Pai amado, que nesta manhã a semente da compaixão seja regada em mim, que não seja apenas um desejo passageiro, mas um modo de viver. Ensina-me a ser como o bom samaritano, que não olhou para o relógio nem para o risco, mas viu e agiu, que eu seja movido pelo teu espírito, não pela pressa nem pelo medo. E se hoje eu encontrar alguém que carrega uma dor, que eu não passe direto, que eu não seja indiferente, nem omisso, que minha vida cante a tua canção de amor, que minha compaixão seja a resposta à oração de alguém. Deus eterno, tu que sondas os corações, limpa dentro de mim todo egoísmo, toda dureza, toda frieza espiritual, transforma-me em um reflexo vivo do teu Filho, que olhava para a multidão e se compadece. Faz com que cada gesto meu nesta manhã proclame que tu és um Deus de misericórdia e justiça. E assim, nesta primeira luz do dia, consagro minha vida a ti, que cada passo que eu der seja guiado pela tua mão, que cada palavra que eu falar seja temperada pela tua graça, que a compaixão não seja apenas uma virtude, mas a marca da tua presença em mim. Amado Senhor, permanece comigo, caminha ao meu lado, fala ao meu coração, usa-me para ser bálsamo no mundo ferido, e que, ao final deste dia, eu possa descansar com a certeza de que fui resposta de oração para alguém, e que fui sustentado pela tua fidelidade. Coração compassivo, coração acolhido. Senhor meu, neste segundo momento de oração, continuo na tua presença com o coração ainda mais sedento por viver segundo a tua vontade. Sei que o bem-aventurado, aquele que tu consideras feliz e digno da tua atenção, é o que se compadece, o que olha para o outro com ternura, o que sente no próprio peito a dor do próximo. Ó Pai Celestial, como eu desejo ser esse alguém diante de ti. Ensina-me a amar sem medida, sem calcular recompensas, sem pesar interesses. Ensina-me a sentir como tu sentes. Ensina-me a não endurecer o coração diante das feridas do mundo. Abre os olhos da minha alma para enxergar a dor escondida nos sorrisos forçados. O cansaço nas vozes que dizem, está tudo bem, quando, na verdade, estão desmoronando por dentro. Senhor da misericórdia, dá-me um coração parecido com o teu, um coração que acolhe sem exigir explicações, que compreende antes de julgar, que escuta antes de corrigir, um coração que estende os braços, que se importa, que se doa mesmo quando não há aplausos, mesmo quando ninguém retribui. Quantas vezes, Pai de amor, eu passei por situações em que preferi me proteger do envolvimento. Quantas vezes eu fechei as portas do meu coração para evitar carregar pesos que não eram meus. Mas hoje eu te peço, quebra essa frieza dentro de mim. Quebra esse escudo de autodefesa. Faz-me vulnerável à dor do outro, porque é nesse lugar que nasce a compaixão verdadeira. E quando eu for tentado a virar o rosto, a fingir que não vi, a seguir meu caminho como se não houvesse necessidade diante de mim, que o teu Espírito me detenha, que eu sinta o toque da tua voz dentro de mim dizendo, pare, olhe, ame. Ó Deus eterno, transforma meu interior. Não quero que minhas palavras sejam ocas, que meus gestos sejam apenas gestos sociais. Quero ser um instrumento do teu acolhimento. Que aqueles que cruzarem meu caminho sintam em mim um pouco do teu cuidado.
Que minhas atitudes sejam pontes entre o céu e as dores da terra. Pai Celestial, livra-me da indiferença. Livra-me do cansaço que me torna cego. Livra-me da pressa que atropela as pessoas. Dá-me tempo, não o tempo do relógio, mas o tempo do coração, para parar, ouvir, socorrer, consolar, sem pressa, sem obrigação, apenas porque te amo, apenas porque tu me amas. E se em algum momento eu for ferido enquanto tento amar, se alguém zombar da minha compaixão, ou abusar dela, ou não reconhecer o que eu faço, que isso não cale o meu espírito, que minha fonte esteja em ti, que a força do bem que eu ofereço venha de ti, e retorne a ti, como louvor silencioso. Senhor da ternura, muitas vezes o mundo nos ensina a sermos duros, frios, competitivos, mas o teu reino é o reino dos mansos, dos pacificadores, dos misericordiosos. Por isso, transforma minha mente para que eu não me conforme com o sistema ao meu redor. Que eu não repita os ciclos de egoísmo e insensibilidade. Que eu seja sal e luz onde houver escuridão e abandono. Sei que amar custa. Amar exige renúncia, paciência, perseverança, mas sei também que cada gesto de compaixão é uma semente lançada nos céus. Tu vês cada um deles. Tu honras os que amam. Tu abres caminhos para os que acolhem. E por isso, Senhor, eu te agradeço. Hoje, eu coloco diante de ti as pessoas que me cercam, familiares, vizinhos, colegas, estranhos. Senhor, mostra-me quem precisa de mim. Mostra-me quem está perto e quase desfalecendo. Mostra-me quem orou por um sinal, por um socorro, e que talvez eu seja a resposta dessa oração. Não me deixes viver para mim mesmo. Não me deixes preso às minhas próprias urgências. Que eu viva como quem serve. Que eu ame como quem crê. Que eu abrace como quem foi abraçado por ti. Que eu levante outros como quem já foi tantas vezes levantado por tuas mãos. Ó Senhor meu, cobre também com a tua bênção aqueles que já vivem com o coração voltado para o próximo. Há tantas pessoas silenciosas que se doam todos os dias, pais e mães que se sacrificam pelos filhos. Cuidadores de idosos, voluntários esquecidos, pessoas que trabalham no anonimato cuidando dos frágeis, dos doentes, dos marginalizados. Derrama sobre eles a tua força renovadora. Que nunca lhes falte o pão, o ânimo, a alegria, que eles sintam, neste instante, que tu os vês, que tu os sustentas, que tu os recompensas. E eu te peço, Senhor da graça, que eu nunca use a compaixão como ferramenta de orgulho ou vaidade. Que eu jamais me ache superior por ajudar alguém. Que a minha misericórdia venha sempre do amor, e não da soberba. Que eu jamais busque aplausos nem elogios. Que a minha alegria seja saber que fui fiel ao teu chamado. Pai amado, também me ensina a aceitar compaixão quando eu precisar dela. Nem sempre é fácil reconhecer que preciso de ajuda. Às vezes, o orgulho me impede de aceitar cuidado. Mas quero ser humilde também para receber. Porque, assim como dou, eu também preciso, e sei que usas pessoas para manifestar teu amor. Enfim, Senhor da vida, que este dia seja marcado por encontros divinos. Encontros com dores que precisam de consolo, com vidas que precisam de escuta, com corações que precisam de presença. Que eu seja a resposta, que eu seja a ponte, que eu seja milagre na vida de alguém. E que, no fim do dia, eu possa descansar em paz, sabendo que te glorifiquei através do amor vivido. Proteção ao que é justo e piedoso. Senhor meu, nesta manhã que continua a se desenrolar sob o manto da tua presença, volto meu coração a ti com reverência e esperança. Tua palavra é fiel, e ela nos diz no Salmo 41 que o Senhor guarda e livra aquele que se compadece. Ah, Deus eterno, que promessa doce e poderosa! Que segurança maravilhosa é saber que tu mesmo te colocas como protetor do coração piedoso, como escudo diante daquele que vive a tua compaixão. Hoje eu te clamo, Senhor da justiça, protege os que fazem o bem, guarda aqueles que, mesmo em tempos difíceis,
Não endurecerão o coração. Aqueles que escolhem amar, mesmo quando amar dói. Aqueles que perdoam, mesmo quando o mundo diz para revidar. Aqueles que preferem o silêncio à calúnia. A paz à vingança. Esses são os que andam no caminho estreito. Os que se parecem contigo. E a esses, Senhor, suplico tua proteção. Tu conheces cada um dos teus filhos que vivem em integridade e bondade. Vês os que acordam cedo para cuidar de outros. Vês os que se ajoelham no quarto escuro e intercedem por pessoas que nem sabem que estão sendo lembradas no céu. Tu vês, ó Pai, e és galardoador dos que te buscam e dos que seguem os teus caminhos. Guarda, Senhor, os que não desistem da tua justiça. Aqueles que dizem não à corrupção, ao engano, à mentira, mesmo quando isso lhes custa oportunidades, amizades ou recursos. Fortalece os que escolhem a verdade. Ampara os que caminham na luz, mesmo quando a sombra parece mais fácil. Pai de amor, eu clamo também por proteção contra as ciladas que se levantam contra os justos. O inimigo odeia os que fazem o bem. Ele se incomoda com quem perdoa, com quem serve, com quem ama, e por isso levanta ardis, fofocas, divisões, perseguições. Mas eu te suplico, Senhor da misericórdia, nenhuma arma forjada contra os teus terá êxito. Porque tu és torre forte, tu és escudo ao redor, tu és justiça viva. Se alguém me atacar por amar, Senhor, seja tu minha defesa. Se zombarem de mim por perdoar, que minha alma se lembre que fui perdoado por ti. Se tentarem destruir o que construí com compaixão e esforço, sê tu minha fortaleza. Que meu coração não se canse de fazer o bem, pois no tempo certo, colherei, se não desfalecer. E Senhor meu, não oro só por mim, oro por todos os teus filhos e filhas que, neste exato momento, enfrentam lutas invisíveis por viverem em piedade. Pessoas que perderam amigos por não seguirem o caminho da maldade. Pessoas que foram injustiçadas no trabalho, rejeitadas em grupos, afastadas por não aceitarem se corromper. Pai Celestial, visita essas almas, que elas sintam teu abraço, que sintam que não estão sozinhas, que vejam com os próprios olhos a tua fidelidade agindo em seu favor. E mesmo quando parecer que o mal venceu, Senhor, que o justo saiba que o último capítulo pertence a ti. Tu és o autor da história. Tu tens a palavra final. Tu exaltas os humildes e abates os soberbos. Tu preparas mesa na presença dos adversários. Tu honras os que te honram. Dá-nos discernimento, Senhor, para reconhecer os ataques sutis. Livra-nos da inveja disfarçada de amizade, da manipulação coberta por elogios, da armadilha escondida em caminhos aparentemente seguros. Tua luz é lâmpada para os nossos pés. Guia-nos com sabedoria. Dá-nos sensibilidade espiritual para perceber os perigos e coragem para evitá-los. Pai Celestial, cobre nossa mente com o capacete da salvação. Guarda nossos pensamentos da dúvida, do medo e da raiva. Cobre nosso coração com o escudo da fé, para que os dardos inflamados do maligno não nos alcancem. Cobre nossos pés com o evangelho da paz, para que a nossa jornada seja marcada pela serenidade e firmeza. E envolve-nos com o cinto da verdade, para que nunca troquemos a integridade pela conveniência. Que a tua justiça seja nossa veste, que a tua presença seja nosso refúgio, que a tua fidelidade seja nossa segurança, pois não confiamos na força do braço humano, mas no poder do teu nome, que é torre forte para os que te amam. Deus eterno, oro também por proteção espiritual. Vivemos tempos difíceis, onde a maldade cresce, a compaixão esfria e a verdade é relativizada. Dá-nos discernimento para não cairmos no engano, para não nos desviarmos por atalhos, para não perdermos nossa essência em meio à pressão do mundo. Se em algum momento, Senhor, eu me cansar de fazer o bem, renova minhas forças. Se eu duvidar da tua justiça, reaviva em mim a esperança. Se eu for tentado a retaliar, ensina-me o caminho da mansidão. Se eu for ferido no processo, cura-me com tua presença. E se eu cair,
Levanta-me pela tua graça. Senhor meu, cobre minha casa, cobre minha família, cobre meus passos, que tudo em mim seja protegido por ti, que nenhum plano maligno prevaleça, que nenhuma palavra maldosa me derrube, que nenhuma injustiça roube a minha paz, pois sei que o Senhor guarda os que são seus, sei que o Senhor protege os que têm um coração compassivo. Por fim, Pai de misericórdia, eu te agradeço porque já estás operando, mesmo quando não vejo, tu estás agindo, mesmo quando parece silêncio, o teu cuidado está em ação, e sei que, à sombra das tuas asas, estou seguro, porque quem se compadece encontra refúgio em ti, e a tua fidelidade é escudo e broquel. Louvado seja o teu nome. Em tempos de enfermidade e fraqueza. Senhor meu, neste novo momento de oração, elevo meu coração em compaixão e confiança diante de ti, pois a tua palavra, através do Salmo 41, diz que tu sustentas o enfermo em seu leito de dor. Tu renasces esperança onde o corpo se fragiliza, onde a alma se sente abatida. E hoje, Pai amado, venho te clamar por todos aqueles que estão em tempos de enfermidade, física, emocional, espiritual, e por mim mesmo, sempre necessitado da tua força. Pai celestial, tu conheces cada célula do meu corpo. Foste tu quem me teceste no ventre da minha mãe. Foste tu quem sopraste o fôlego da vida em mim, e por isso, confio que também és o meu restaurador. Quando a fraqueza me alcança, quando o corpo pesa, quando os ossos doem, quando os exames assustam, é em ti que encontro alívio e esperança. Tu és o médico dos médicos. Tu és a cura onde a ciência não encontra saída. Tu és o bálsamo para toda dor. Senhor da misericórdia, olha com ternura para todos os teus filhos que hoje acordaram com dores que não cessam, com laudos que doem mais na alma do que no corpo. Visita os hospitais, os quartos escuros, os lares onde reina o silêncio de quem não consegue mais gritar. Passa, Senhor, com teu poder restaurador. Toca as feridas abertas, toca os corações desesperançosos, toca os ossos cansados, os olhos que não dormem, as mãos que já não conseguem erguer-se. É Pai de amor, sustenta também aqueles que cuidam dos enfermos. Tantas vezes eles adoecem por dentro, sem perceber. Sustenta as mães que não dormem cuidando dos filhos, os filhos que veem seus pais definharem, os cônjuges que assistem seus amores perderem forças, os profissionais da saúde, cansados de lidar com dor, morte, sofrimento. Renova essas almas com tua presença. Que eles sejam abraçados agora mesmo por teu amor que não se cansa. Senhor meu, ensina-me também a olhar com mais ternura para a dor dos outros. Que eu nunca me torne insensível aos que sofrem. Que eu nunca pense que a dor do outro é drama ou exagero. Que eu jamais menospreze o sofrimento de alguém. Que meus olhos sejam olhos de compaixão, e minhas mãos estejam sempre prontas para ajudar. Sei, ó Deus eterno, que a enfermidade muitas vezes nos coloca diante da nossa limitação, e é justamente aí, quando não temos mais forças, que percebemos o quanto precisamos de ti. Por isso, mesmo na dor, ensina-nos a te buscar, que a enfermidade não seja fim, mas recomeço, que a fraqueza não seja derrota, mas uma chance de depender mais de ti. E se o Senhor permitir que eu ou alguém próximo a mim atravesse o vale da enfermidade? Que seja um tempo de encontro contigo, que não seja um tempo de revolta, mas de rendição, que eu aprenda, mesmo doente, a confiar no teu tempo, na tua forma de agir, no teu silêncio que cura. Que a fé não me falte, que a esperança não se apague, que a gratidão floresça, mesmo nas lágrimas. Pai Celestial, oro também pelas enfermidades emocionais. Tantas almas feridas, em pedaços por dentro, mas que continuam sorrindo por fora. Pessoas que não conseguem mais levantar da cama, que perderam o brilho nos olhos, que carregam culpas, traumas, perdas, medos. Tu és Deus sobre tudo, sobre o físico, o emocional, o espiritual. Cura também as feridas invisíveis.
Entra nos lugares que ninguém mais vê e restaura aquilo que foi quebrado. Clamo por libertação, Senhor, de vícios, de ansiedades, de depressão, de opressões espirituais. Liberta com teu poder aquele que se encontra aprisionado. Que correntes invisíveis sejam quebradas agora. Que muralhas interiores venham ao chão. Que a paz invada o coração atribulado. Que a luz brilhe onde antes havia escuridão. Senhor, se em algum momento eu me tornei indiferente à dor dos outros por estar preso à minha própria dor, livra-me disso. Ajuda-me a não ser um poço de amargura, mas uma fonte de consolo, mesmo quando estou em dor. Que eu possa oferecer consolo, mesmo cansado. Que eu ainda possa acolher, mesmo limitado. Que o teu amor flua através de mim. Pai de amor, confesso que às vezes é difícil manter a fé quando o corpo dói. Quando o tempo passa e a cura não vem. Quando os exames pioram. Quando as forças somem. Mas neste momento, escolho te louvar. Escolho te entregar meu corpo, minha saúde, minha esperança. Tu és Deus em todo o tempo. Tu és bom mesmo quando o diagnóstico não é. Tu és fiel mesmo quando as respostas não chegam. E creio, Senhor da vida, que nada é em vão. Mesmo a enfermidade pode ser lugar de milagre, de reencontro, de aprendizado. Usa cada dor para me aproximar mais de ti. Usa cada fraqueza para revelar tua força. Que, mesmo gemendo, meu espírito cante. Que, mesmo cambaleando, eu continue de pé. Que a minha vida, em saúde ou em enfermidade, te glorifique. Por fim, Senhor meu, coloco diante de ti todos os que precisam de cura hoje. Que esta oração os alcance. Que eles sintam paz em meio à tormenta. Que sintam calor em meio ao frio da solidão. Que sintam esperança onde só havia desânimo. Que saibam, o Senhor não os abandonou. O Senhor está perto. O Senhor sustenta. O Senhor cura. Livramento contra os inimigos secretos. Senhor meu, nesta manhã ainda silenciosa, sigo nesta oração contínua, com o coração totalmente voltado a ti. Te agradeço por tua presença, por tua fidelidade, por tua palavra viva que me sustenta a cada respiração. E hoje, à luz do Salmo 41, venho suplicar por proteção especial. Por livramento contra os inimigos que não se revelam. Contra as armadilhas invisíveis, contra tudo aquilo que se levanta silenciosamente contra aqueles que escolhem viver com um coração compassivo. Tu conheces, Senhor da justiça, as intenções escondidas nos corações dos homens. Tu sondas o mais profundo dos pensamentos. Tu sabes quem finge amizade mas guarda inveja. Quem sorri por fora, mas deseja a queda por dentro. E por isso eu me coloco em tuas mãos. Não tenho força para discernir tudo. Não tenho olhos para ver o invisível. Mas tu tens, e confio que estás me cercando com teu cuidado em todas as direções. Pai amado, guarda minha alma dos ataques disfarçados. Guarda meu espírito de palavras doces que escondem veneno. Livra-me das ciladas que se armam enquanto eu oro, enquanto eu trabalho, enquanto eu sirvo com sinceridade. Que nenhum plano oculto prospere contra mim ou contra aqueles que escolhem te seguir com fidelidade e misericórdia. Quantas vezes, Senhor, somos atacados não por aquilo que fazemos de errado, mas pelo bem que ousamos fazer. Quantas vezes o ódio nasce onde a luz brilha. Quantas vezes a compaixão provoca incômodo nos corações endurecidos. Mas mesmo assim, Senhor, não deixarei de amar. Mesmo assim, seguirei sendo compassivo, porque sei que o Senhor me cobre, sei que o Senhor me guarda. Deus eterno, coloco diante de ti todos os ambientes onde piso, meu lar, meu trabalho, minha comunidade, que sejam lugares de paz, e não de intrigas, que toda língua mentirosa seja silenciada, que toda calúnia seja anulada, que toda conspiração perca força diante da tua presença. Senhor da verdade, guarda minha reputação. Há momentos em que palavras distorcidas tentam destruir o que levei anos para construir. Pessoas que não conhecem minha história lançam julgamentos precipitados. Inimigos escondidos plantam dúvidas em corações bons.
Mas eu descanso em ti. Sei que a verdade prevalecerá. Sei que minha integridade será reconhecida por ti, ainda que por mais ninguém. E isso me basta. Pai de amor, se houver algo em mim que esteja abrindo brechas espirituais, mostra-me. Se eu estiver deixando portas abertas ao inimigo, através da ira, do orgulho, da mágoa, da distração, revela-me com tua luz. Não quero ser vulnerável às trevas. Quero estar revestido com a tua armadura. Quero viver sob o teu escudo. E mesmo diante dos que me atacam, Senhor, ajuda-me a não odiar, a não desejar vingança, a não planejar retaliação. Ensina-me o teu caminho, que é mais alto. Dá-me coração manso, olhos limpos, boca que ora pelos que me perseguem. Que eu nunca desça ao nível das trevas. Que eu caminhe na luz. Mesmo quando for traído, que eu me mantenha puro. Mesmo quando for ferido. Pai Celestial, se estou cercado por inimigos secretos, que sejam confundidos, que os planos deles se desfaçam diante da tua majestade, que suas redes se embaraçem sobre si mesmos, que a tua justiça se levante como muralha ao meu redor, que os que desejam minha queda vejam a tua mão me levantar. E se em algum momento, Senhor, eu também estiver sendo injusto com alguém, se o inimigo estiver em mim e não fora, mostra-me. Corrige-me com tua graça, que eu não seja instrumento de opressão, que eu não seja boca de julgamento, que eu não me torne aquilo que combato, que eu seja sempre reflexo da tua misericórdia, mesmo quando for difícil. Senhor da luz, também oro por todos que estão sendo atacados secretamente neste momento. Pessoas que perderam o sono, a paz, a força por causa de perseguições sutis, por causa de fofocas, de mentiras espalhadas, de inveja velada. Cobre essas vidas com tua proteção, que nenhuma seta chegue ao destino, que nenhuma maldição encontre abrigo, que nenhuma escuridão permaneça. Derrama teu óleo sobre a cabeça dos teus filhos, que mesmo cercados por adversários, eles sejam ungidos com alegria. Que a tua mesa de bênção seja posta diante dos inimigos, não para humilhação, mas para testemunho, para que até aqueles que tentaram derrubar vejam, foi a mão do Senhor quem sustentou. Pai Santo, quero confiar mais, quero descansar em ti, quero viver sem medo, sem paranoia, sem desconfiança, mas com sabedoria. Dá-me sensibilidade para discernir, e paz para caminhar. Dá-me coragem para ser sincero, mesmo que me custe, e maturidade para me afastar do que é tóxico, sem amargura no coração. Que meu nome esteja gravado nas tuas mãos, que meu caminho esteja sob teus olhos, que meu coração permaneça escondido em ti, pois onde o Senhor guarda, o mal não alcança, onde o Senhor protege, o inimigo não penetra, onde o Senhor reina, reina a paz. E por isso, eu te louvo, mesmo antes do livramento visível. Já te louvo, mesmo antes da resposta concreta. Já te agradeço, porque sei que estás agindo. Sei que me cercas. Sei que o bem que planto em silêncio não será sufocado pelo mal que grita. Senhor meu, que todo plano secreto contra mim ou contra aqueles que vivem segundo a tua compaixão caia por terra. Que a tua justiça floresça como o sol da manhã. Que a verdade venha à tona. E que, em tudo, o teu nome seja glorificado. Quando a solidão chega no servir. Senhor meu, continuo diante de ti com o coração completamente entregue, rendido à tua presença, e neste ponto da oração, quero falar contigo sobre um sentimento que tantas vezes invade a alma dos teus filhos, a solidão. Especialmente a solidão que chega quando escolhemos servir, amar, fazer o bem, seguir o caminho da compaixão. Ah, Pai Celestial, como é real essa dor silenciosa de se sentir sozinho, mesmo quando estamos cercados de gente. Tu sabes, Senhor, como o coração se aperta quando nos damos, quando estendemos as mãos, quando nos importamos profundamente com os outros, e mesmo assim, nos sentimos esquecidos. Como dói quando damos tudo de nós e, ao olhar ao redor, ninguém parece perceber, ninguém retribui,
Ninguém se importa, mas é a ti que eu recorro, porque sei que tu vês. Tu vês o que ninguém vê. Tu honras o que ninguém valoriza. Tu conheces os que se doam até quando estão vazios. Pai de amor, falo contigo também por aqueles que, como eu, já sentiram essa solidão no caminho do bem, a dor de quem ora pelos outros, mas não tem quem ore por si, de quem consola a muitos, mas quase nunca recebe consolo, de quem sustenta, mas às vezes desaba quando ninguém está vendo. Ó Senhor da misericórdia, visita cada coração assim neste instante. Envolve essas almas com teu amor presente, com teu carinho que nunca falha. Quantas vezes, Senhor, tentamos esconder a dor da solidão, sorrimos, seguimos em frente, mas lá dentro algo grita por companhia, por abraço, por alguém que entenda, que veja, que fique, e quando esse alguém não aparece, nos voltamos a ti, nosso amigo fiel, porque tu nunca nos deixas, nunca nos abandonas, e mesmo que todos se afastem, tu permaneces. Pai Celestial, consola o coração dos que foram esquecidos depois de ajudarem, dos que foram usados e depois deixados de lado, dos que se doaram por inteiro e, quando precisaram, ninguém apareceu. Que esses corações não se tornem amargos, que não deixem de amar, que não percam a esperança. Renova-os, Senhor, mostra a eles que sua colheita não virá dos homens, mas de ti, que seu reconhecimento vem do céu, e não da terra. Senhor meu, ensina-me a não depender da aprovação humana, que eu não precise de palmas, de aplausos, de elogios. Que eu não sirva esperando retorno, que eu não ame esperando reciprocidade, que meu coração esteja firmado em ti, e só em ti, que o meu servir seja adoração, seja entrega, seja obediência. Mas também te peço, ó Deus eterno, por comunhão, por pessoas com quem compartilhar a jornada, por amigos sinceros, por irmãos de alma, por companheiros de fé, porque sei que tu nos criaste para caminharmos juntos. E há momentos em que um abraço cura mais que 1000 palavras. Em que uma escuta atenta vale mais que um sermão. Em que estou aqui, salva vidas. Se houver em minha vida relacionamentos falsos, afasta-os com tua mão. Se houver laços que só drenam, que só sugam, que não edificam, que não vêm de ti, que sejam desfeitos com paz. Mas se houver pessoas que tu queres trazer para perto, que tenham aliança contigo e coração puro, abre os caminhos para que nos encontremos. Pai de misericórdia, ajuda-me também a reconhecer quando alguém ao meu redor está se sentindo sozinho. Que eu não me torne cego à dor silenciosa dos outros. Que eu perceba quando alguém está sorrindo por fora e gritando por dentro. Que eu seja esse abraço, essa companhia, essa ponte. Que eu leve tua presença através da minha presença. Senhor, a solidão no servir é uma cruz pesada, mas é também um lugar sagrado onde encontramos o teu colo. Quando ninguém mais entende, tu entendes. Quando ninguém mais permanece, tu permaneces. Quando todos se esquecem, tu lembras. E por isso, mesmo na solidão, há consolo, mesmo no silêncio, há voz, mesmo na ausência, há presença. Renova hoje, Senhor, os que estão prestes a desistir por se sentirem sozinhos. Os que dizem, não vale a pena fazer o bem. Ninguém vê, ninguém valoriza. Mostra-lhes que tu estás vendo, que estás escrevendo cada gesto, cada lágrima, cada passo fiel. Mostra-lhes que vale a pena sim, que vale a pena amar, que vale a pena servir, que vale a pena se compadecer. E se a solidão for o preço de me parecer contigo, Senhor, que assim seja, pois até mesmo Jesus, em sua compaixão perfeita, foi deixado só, foi traído, abandonado, negado, rejeitado, mas não deixou de amar, não deixou de perdoar, não deixou de cumprir a missão. Que eu seja como ele, que eu não me abale, que eu não desista. Ensina-me a abraçar o teu silêncio como parte do teu cuidado, a confiar que estás agindo mesmo quando o mundo parece indiferente, e que, ao teu tempo, virá o refrigério, virá o abraço,
virá a recompensa, pois quem planta em lágrimas, colhe com júbilo, e quem serve em fé, colherá em glória. Por isso, neste momento, te agradeço, Pai, pela tua companhia invisível, mas real, pelo teu Espírito que me consola, pela certeza de que, mesmo quando estou só, estou contigo, e isso basta, isso sustenta, isso renova, isso dá sentido ao caminho. Fidelidade divina diante da traição humana. Senhor meu, hoje continuo essa oração com a alma profundamente sensível diante da tua verdade. Tenho caminhado contigo, Senhor, buscando compaixão, humildade, bondade, mas mesmo assim, às vezes, o coração é ferido não por estranhos, mas por aqueles a quem eu mais amei, mais confiei, mais servi com sinceridade, e é por isso que agora me achego a ti, ó Deus eterno, como filho ferido, como servo traído, como vaso quebrado, pedindo, cura-me, e ensina-me a viver a fidelidade divina em meio às dores humanas. O Salmo 41 fala da traição do amigo íntimo, daquele que partilhou o pão. E quantos de nós, Senhor, já passamos por isso, fomos feridos por quem sentou à nossa mesa? Por quem um dia chorou no nosso ombro? Por quem um dia jurou estar ao nosso lado? A ferida da traição dói diferente. Não fere só a memória, fere a alma. Não fere só a história, fere a confiança. Mas tu, Senhor da misericórdia, sabes como é essa dor, porque também foste traído. Sim, Jesus foi traído com um beijo. E ainda assim, amou, ainda assim, não amaldiçoou, ainda assim, perdoou. Senhor, ensina-me esse caminho elevado, ensina-me a não retribuir traição com ódio, ingratidão com frieza, abandono com dureza. Ensina-me a te entregar minha dor, e não meus impulsos. Ensina-me a confiar que a justiça vem de ti, e não das minhas mãos. Pai amado, confesso, há momentos em que quero confrontar, vingar, provar que estou certo, há momentos em que desejo devolver na mesma moeda. Mas nesse instante de oração, te peço, leva embora esse desejo, leva embora o peso da mágoa, tira de mim a raiz do ressentimento. Não quero ficar preso ao passado. Quero ser livre para seguir. Quero ser curado por dentro. Senhor meu, acolhe também os que estão lendo esta oração e carregam dentro de si o peso de uma traição. Pessoas que foram deixadas de lado sem explicação, que foram enganadas, traídas por amigos, por irmãos, por colegas, por cônjuges. Pessoas que investiram anos em uma relação e, de repente, viram tudo ruir. Que essas almas encontrem agora mesmo, neste momento de fé, o bálsamo da tua presença. Pai de amor, sei que a tua fidelidade é imutável, que ainda que todos me virem as costas, tu jamais me abandonas, tu és fiel quando ninguém mais é, tu és constante quando o mundo inteiro muda. Tu não trais, tu não esqueces, tu não me substituis, tu és Deus que permanece, e é nisso que me agarro. Quantas vezes, Senhor, confiei demais nas pessoas, esperei delas o que só tu podias me dar, e por isso, me frustrei. Hoje te peço, ensina-me a confiar em ti acima de tudo. Que o meu alicerce esteja na rocha. Que o meu coração encontre segurança apenas no teu amor. Que eu caminhe leve, livre, desapegado das feridas humanas, porque fui selado com o teu Espírito. Pai Celestial, não permitas que as decepções me endureçam, que eu não me torne desconfiado, fechado, frio, que eu não pare de amar por medo de ser ferido de novo, que eu não pare de ajudar por medo de ser usado, que eu continue ofertando o melhor de mim, mesmo que nem todos valorizem, porque sei que, diante de ti, nada é em vão. E se em algum momento, Senhor, eu fui o traidor, se fui eu quem feriu, se fui eu quem abandonou, quem decepcionou, quem causou lágrimas, mostra-me. Toca meu coração com arrependimento verdadeiro. Que eu saiba reconhecer minhas falhas. Que eu tenha coragem de pedir perdão. Que eu também seja instrumento de restauração. Senhor da verdade, limpa meu coração. Tira os venenos da desconfiança.
Tira as lembranças que só machucam. Tira as palavras malditas que ainda ecoam na memória. Tira os nomes que ainda causam dor. Cura, limpa, transforma, faz nova todas as coisas dentro de mim. Hoje eu escolho perdoar, mesmo sem entender, mesmo sem ouvir desculpas, mesmo sem ver arrependimento. Eu entrego a dor, a decepção, o prejuízo, o tempo perdido, tudo, em tuas mãos. Porque sei que o Senhor é justo. E sei que, ao perdoar, sou eu quem sou liberto. Ao perdoar, sou eu quem respiro. Ao perdoar, sou eu quem me aproximo de ti. E te peço também, Senhor, que o bem que fiz a quem me traiu não seja apagado. Que ele floresça em outra forma. Que a bondade que um dia ofereci, ainda que tenha sido desprezada, se transforme em semente plantada. E que essa semente frutifique, mesmo que eu nunca veja. Porque o amor verdadeiro nunca é perdido. Pai da graça, levanta todos que foram abatidos pela traição. Dá novo vigor, dá novos sonhos, dá novas amizades, dá novas oportunidades. Traz restituição onde houve perdas. Traz recomeço onde houve rompimentos. Traz alegria onde só havia tristeza. E renova, Senhor, a fé daqueles que pensavam nunca mais confiar em ninguém. Por fim, Senhor meu, renova em mim o senso da tua fidelidade. Que eu te adore não pelos homens, mas por quem tu és. Que eu te sirva não para agradar pessoas, mas para glorificar o teu nome. Que eu me lembre, todos os dias, que a tua fidelidade me cerca, e que é ela que me sustenta, me restaura e me conduz, mesmo nos dias de maior dor. Recompensa celestial ao coração compassivo. Pai celestial, nesta caminhada de oração em tua presença, meu coração se enche de esperança ao me lembrar de tua promessa: bem-aventurado é aquele que se compadece. Não apenas pelo consolo nesta terra, mas pela certeza de que tu, Senhor, tens reservado um galardão eterno àqueles que escolhem viver com misericórdia. Hoje, quero meditar contigo sobre essa verdade gloriosa, a recompensa divina ao coração compassivo. Senhor meu, há momentos em que a bondade parece ser ignorada, em que o mundo valoriza o egoísmo, o poder, a frieza, e despreza o amor, mas tu, ó Deus eterno, és justo juiz, tu conheces os corações, tu não desprezas o copo d'água oferecido, a oração feita em silêncio, a esmola dada com sinceridade, a visita feita com amor. Cada ato de compaixão é lembrado por ti. Por isso, mesmo que os homens esqueçam, tu nunca esqueces, mesmo que não haja retorno aqui, há um tesouro acumulado no céu. E que conforto é saber disso. Senhor, que alívio é saber que não vivemos em vão, que cada gesto de bondade tem valor eterno. Que quem planta com amor colherá com alegria, ainda que não seja nesta terra. Pai de amor, quero te agradecer por todas as vezes em que me permitiste ser um instrumento da tua compaixão. Por cada momento em que pude enxugar lágrimas, estender a mão, oferecer um prato de comida, um abraço, uma palavra de esperança. Sei que esses momentos são sementes que florescem aos teus olhos. E ainda que a colheita não seja visível agora, creio que tu preparas algo maravilhoso. Senhor da graça, ajuda-me a não perder essa essência, a continuar sendo compassivo, mesmo quando me sinto cansado, mesmo quando a dureza do mundo me tenta fechar o coração, mesmo quando o bem que faço parece voltar em forma de ingratidão. Que eu continue amando, que eu continue me doando, que eu continue refletindo o teu coração. Dá-me olhos para ver as necessidades ao meu redor. Que eu não me torne insensível às dores dos outros. Que eu não me acomode em minha própria vida, esquecendo que há tantos precisando de uma mão estendida. Que eu não viva apenas para mim, mas para servir, para amar, para ser luz. E mesmo quando ninguém reconhecer, que meu espírito se alegre por saber que tu reconheces, que tu vês, que tu anotas, que tu recompensas, porque tu és um pai que ama honrar os que te obedecem. E o Senhor nos ensinou: quando deres esmola,
Que a tua mão esquerda não saiba o que faz a direita, porque a recompensa não vem dos homens, mas de ti. Senhor meu, fortalece o coração dos teus filhos que estão cansados de fazer o bem. Aqueles que dizem: eu ajudo, e ninguém me ajuda, eu dou, e ninguém me vê. Que essas almas sejam agora reanimadas. Que elas saibam, sua recompensa vem do alto. Que o Senhor não se esqueceu. Que o Senhor está preparando bênçãos maiores do que poderiam imaginar. E sei, Pai Celestial, que essa recompensa não é só material. Não se trata apenas de prosperidade, de vitórias humanas, de retornos visíveis. Trata-se de paz, de propósito, de plenitude, de viver em harmonia contigo, de dormir com a consciência tranquila, de andar pela vida com o coração leve, de carregar o sorriso de quem sabe que está cumprindo a missão. Mas tu também és generoso, ó Senhor, e por isso, te peço, abre portas para os que têm sido fiéis. Responde orações antigas dos que têm se doado por amor. Surpreende com milagres aqueles que permanecem firmes em fazer o bem, mesmo diante das dificuldades. Derrama bênçãos inesperadas. Toca corações para que haja colheitas aqui e também na eternidade. Senhor da promessa, livra-me do espírito de comparação, que eu não me frustre por ver os ímpios prosperando enquanto os justos lutam. Que eu confie em teus tempos, em teus métodos, em tuas recompensas. Tu não pagas com moeda humana. Tu tens o teu jeito, e é sempre melhor. O que vem de ti, vem com paz, e é isso que eu desejo. Ensina-me a esperar, a não desistir antes da hora, a continuar semeando, mesmo em terra seca, a confiar que, quando menos esperar, virá o refrigério, que, quando tudo parecer silencioso, tua mão já estará estendida. E Senhor, se por algum motivo não receber aqui o que espero, que eu jamais perca de vista a eternidade, porque a maior recompensa não é um milagre terreno, é estar contigo para sempre. É te ver face a face. É ouvir, servo bom e fiel, entra no gozo do teu Senhor. Essa é a minha esperança. Essa é minha alegria. Essa é minha motivação, e por isso te sirvo. Por isso te busco. Por isso te amo. Porque sei que o teu amor é suficiente, que a tua fidelidade é segura, que a tua presença vale mais do que ouro ou fama. E hoje, Senhor, eu te digo, quero continuar vivendo com um coração compassivo, não por vaidade, não por aplausos, mas por amor a ti, porque foi assim que tu me ensinaste, porque foi assim que Jesus viveu, e se sou teu discípulo, devo andar como ele andou. Obrigado, Pai, por cada bênção que já preparei sem saber, por cada colheita que ainda está germinando. Obrigado por me lembrar que viver em misericórdia é viver de forma eterna. Que servir é o caminho da verdadeira grandeza. Que se compadecer é refletir o teu coração. Compadecer-se como Cristo se compadeceu. Pai de amor, chegamos a este ponto da oração em que meu espírito se ajoelha diante da tua santidade com uma súplica profunda: faz-me semelhante ao teu Filho. Ensina-me a compadecer como Cristo se compadeceu, que eu não apenas conheça o caminho da misericórdia, mas que eu o percorra com a mesma paixão, entrega e humildade que brotava do coração de Jesus. Senhor meu, ao olhar para os evangelhos, vejo teu Filho caminhando entre os pobres, tocando os leprosos, abraçando os excluídos, chorando com os enlutados, alimentando os famintos, defendendo os fracos, levantando os caídos, e tudo isso com um amor sem barreiras, sem reservas, sem condições. Que amor é esse, Senhor, que se esvazia do céu para andar entre os que o mundo rejeita? Que compaixão é essa que move o coração divino até a cruz? Pai Celestial, desejo esse coração, desejo amar sem medo, sem cálculo, sem agenda, desejo ter olhos que veem como os teus, que notam o invisível, que enxergam além das aparências, que percebem a dor disfarçada de sorriso. Dá-me esse olhar, Senhor, que eu nunca mais passe apressado por um irmão sofrendo, que eu não seja como o levita e o sacerdote da parábola.
que viram o ferido e seguiram adiante. Quero ser como o bom samaritano. Quero parar, cuidar, investir tempo, perfume e óleo, mesmo que doa, mesmo que custe. Senhor da graça, o mundo tenta nos embrutecer. A correria, o egoísmo, a frieza, tudo isso vai anestesiando o coração. Mas hoje te peço, renova em mim a sensibilidade do céu. Não quero me acostumar com o sofrimento alheio. Não quero fechar os ouvidos ao clamor do órfão, da viúva, do marginalizado. Quero ser aquele que vai até onde ninguém mais vai. Quero amar os que ninguém ama. Quero servir sem esperar nada em troca. E sei, Senhor, que isso só é possível por meio do Teu Espírito. Por isso, Espírito Santo, vem sobre mim agora com fogo e mansidão. Molda em mim o caráter de Cristo. Que eu fale como Ele falava, com ternura e verdade. Que eu toque como Ele tocava, com pureza e compaixão. Que eu ande como Ele andava, sem preconceito, sem medo, sem pressa de amar. Que minha vida seja uma extensão da vida dele. Deus eterno, ajuda-me também a compreender que compaixão não é apenas emoção, não é apenas sentir pena. É ação, é levantar-se para fazer algo, é descer até o vale para erguer o outro, é perder o conforto para oferecer alívio, é chorar com os que choram. Sim, mas também agir para que cessem as lágrimas. E isso, Senhor, requer renúncia. E por isso te peço forças. Pai de misericórdia, sei que haverá momentos em que amar custará caro. Haverá pessoas que vão abusar da minha bondade. Haverá aqueles que não vão mudar, mesmo depois de receberem amor. Mas mesmo assim, quero continuar, porque não amo por mérito. Amo por obediência, porque assim tu me amaste. Tu me amaste quando eu ainda era rebelde. Tu te compadeceste de mim quando eu ainda andava longe. E se foste paciente comigo, como não serei com os outros? Senhor meu, livra-me também do orgulho que quer escolher quem merece compaixão, do julgamento que filtra quem é digno de ser ajudado. Ensina-me a ver todos com os teus olhos, como filhos, como almas, como seres preciosos que precisam de amor. Que meu amor não seja seletivo. Que minha compaixão não tenha rótulos. E se, por causa da compaixão, eu for rejeitado, criticado, mal interpretado, que eu me lembre de Jesus. Ele foi chamado de amigo de pecadores. Ele foi acusado por amar demais, por perdoar demais, por se aproximar demais dos indesejados. Que honra seria, Senhor, sofrer por seguir os passos do teu Filho. Que privilégio é ser contado entre os que vivem segundo o coração dele. Por isso, Pai de amor, firma meus passos, não me deixes vacilar, que cada decisão que eu tomar seja movida por compaixão, que cada palavra que eu disser leve conforto, que cada gesto que eu fizer leve cura, que minha vida, Senhor, seja um lugar onde o teu amor se materializa. Clamo também por uma geração compassiva. Que nossos filhos aprendam a amar mais do que competir. Que a igreja seja conhecida não apenas por seus templos, mas por suas mãos estendidas. Que nossa fé não seja apenas doutrina, mas também prática. Que sejamos corpo vivo de Cristo neste mundo adoecido pela indiferença. É Senhor da luz, que o inimigo não tenha poder de apagar essa chama em mim. Mesmo quando o amor dos outros esfriar. Que o meu permaneça aceso, mesmo quando o mundo gritar que é melhor viver para si. Que eu escolha o caminho estreito da doação, mesmo quando estiver cansado. Que o teu Espírito me renove. Que, dia após dia, eu me lembre, compadecer-se é amar como tu amas. É viver o céu aqui na terra. Obrigado, meu Deus, por me chamar a esse caminho sublime. Não sou digno, mas estou disponível. Usa-me. Molda-me, derrama em mim o teu coração. Que meus dias sejam cheios de atos pequenos, mas cheios de amor. Que minha existência seja uma pregação silenciosa sobre a tua graça. E quando eu partir desta vida, que se diga de mim, ele se compadece. Ele amava como Cristo, ele deixou rastros de misericórdia por onde passou. Porque mais do que ser lembrado, eu quero ser fiel, mais do que reconhecimento.
Eu quero agradar-te, e mais do que qualquer outra coisa, eu quero me parecer contigo. O legado eterno do coração misericordioso. Senhor meu, ao chegar ao fim desta longa e profunda oração da manhã, meu espírito se curva diante de ti em reverência e gratidão. Foram momentos de comunhão, de clamor, de entrega. E agora, nesta última etapa da nossa conversa sagrada, quero meditar contigo sobre o legado que um coração misericordioso pode deixar, não apenas neste mundo, mas na eternidade, porque tudo aquilo que é feito com amor, compaixão e sinceridade diante de ti, jamais será esquecido, jamais será em vão. Pai Celestial, tantos vivem em busca de um legado, nome, fama, sucesso, heranças materiais, mas tu nos mostraste um caminho mais alto, o legado do amor. O testemunho silencioso daquele que viveu para servir, que se compadeceu dos fracos, que estendeu a mão mesmo quando ninguém a estendia. Esse sim é um legado eterno. Esse é o tesouro que nem a traça consome, nem o tempo apaga. Senhor da glória, quero ser alguém que deixa marcas de bondade, que, mesmo após a partida, seja lembrado como alguém que carregava tua luz. Que meus passos deixem rastros de esperança. Que minhas palavras ecoem em corações que precisam de consolo. Que minhas atitudes inspirem outros a te amar e servir. Pai de amor, que meu legado não seja construído em vaidade, mas em misericórdia. Que minha história seja contada não pelos títulos que alcancei, mas pelas vidas que toquei. Que, ao final dos meus dias, possa olhar para trás e ver que valeu a pena cada gesto de compaixão, cada lágrima dividida, cada dor acolhida, cada oração feita em silêncio. Ensina-me a viver com esse propósito todos os dias, a entender que não é preciso muito para deixar um legado, que às vezes, um simples sorriso pode mudar o dia de alguém, uma visita pode curar uma alma, uma palavra de fé pode resgatar uma vida. Que eu esteja atento às pequenas oportunidades de amar, porque nelas escondem-se os maiores milagres. Senhor da vida, oro por todos os que estão me acompanhando nesta oração e que também desejam viver assim. Que cada um deles receba agora o teu toque. Que o coração de cada um se encha de amor genuíno. Que suas vidas sejam fonte de alívio para os outros. Que suas mãos curem, seus olhos vejam com ternura. Suas palavras edifiquem, seus gestos carreguem tua presença. Pai de misericórdia, sei que nem sempre será fácil, que haverá resistência, ingratidão, desprezo, mas mesmo assim, quero perseverar, porque não vivo para ser aplaudido, mas para ser fiel, não sirvo para receber glórias humanas, mas para glorificar teu nome. E sei que, ao teu tempo, verei os frutos. Talvez não veja com meus olhos terrenos, mas sei que, diante do teu trono, cada ato de amor será lembrado. E quando esse dia chegar, Senhor meu, quando eu me encontrar diante de ti, que eu possa te ouvir dizer, Filho amado, você viveu como eu vivi, você amou como eu amei, você se compadeceu como meu filho se compadeceu. Entre agora no gozo eterno do meu reino. Essa é a recompensa que anseio. Esse é o destino da minha alma. Viver para sempre contigo, cercado pela tua luz, ao lado dos que também escolheram amar. Enquanto esse dia não chega, Senhor, fortalece minhas mãos, renova meu ânimo, dá-me sabedoria para discernir onde posso servir mais. Dá-me coragem para ir além da zona de conforto. E dá-me um coração sempre disponível, sempre sensível, sempre generoso. Porque onde houver dor, quero levar consolo. Onde houver desespero, quero levar esperança. Onde houver trevas, quero levar a tua luz. Pai Celestial, oro também por esta geração, por nossos filhos, nossos jovens, nossas comunidades, que cresçam conhecendo o poder da compaixão, que aprendam desde cedo que amar é mais importante do que acumular. Que seus corações sejam curados de traumas, de friezas, de medos. Que floresçam como árvores de justiça, dando frutos que permaneçam. E se em algum momento eu esquecer esse chamado, lembra-me, Senhor,
Corrige meu caminho com ternura. Reacende o fogo da misericórdia dentro de mim. Que eu nunca perca a direção. Que eu nunca me afaste do propósito maior, viver uma vida que glorifique teu nome por meio do amor. Assim te agradeço, Senhor meu, por cada pessoa que caminhei junto nesta oração, por cada coração que foi tocado, por cada alma que foi consolada. Que todos nós possamos formar uma comunidade viva de fé e compaixão. Que sejamos uma geração que cura, que abraça, que intercede, que ama até o fim. Agradeço de todo o coração por se unir a esta oração. Que a bênção de Deus te acompanhe a cada dia, envolvendo-te com sua proteção e guiando-te com sua luz divina. Que o seu rosto resplandeça sobre ti, preenchendo tua vida com amor, paz e esperança. Que essa mesma luz ilumine os caminhos de teus entes queridos, infundindo fé e confiança no Senhor. Que o amor de Deus seja o alicerce firme que sustenta tua família, trazendo consolo nos momentos de dificuldade e renovando suas forças para seguir em frente com fé e esperança renovadas. Se este momento está tocando seu coração, não hesite em curtir este vídeo e compartilhá-lo com aqueles que também precisam da paz e proteção de Deus. Se ainda não se inscreveu, convido você a fazer isso para não perder nenhuma de nossas orações diárias. Deixe um comentário abaixo dizendo Amém ou Obrigado, Senhor, e juntos formemos uma comunidade de fé. Que Deus te abençoe neste dia e que sua presença te acompanhe sempre. Deus tem planos maravilhosos e únicos para você, e seu amor por você é infinito. Continue crescendo em sua presença, permitindo que a cada dia você descubra mais de suas maravilhas e bênçãos. Nos encontraremos na próxima oração, com a esperança de que sua paz te acompanhe sempre. Que Deus te abençoe abundantemente em cada passo que você der. Amém.